Estou aqui com a Juliana, que também veio apresentar o seu trabalho aqui na sessão de posters do CRIX, em nosso terceiro dia. Juliana, conta pra gente como está sendo essa experiência. Ah, é uma experiência muito rica, é uma experiência de afeto, de criatividade, de curiosidade, porque estar aqui é um privilégio, é um contato com vários pesquisadores e profissionais da informação de vários lugares, de vários países, principalmente os países da América Latina e do Caribe. É muito importante também a nossa troca, quando a gente conversa com outras pessoas, outros pesquisadores, a gente assim, se alimenta, se fortalece, é um potencial de esperança para a gente, quando volta para as nossas instituições, de fazer o melhor, de fazer algo importante para a nossa sociedade, né? E eu gostaria assim, de destacar que a generosidade que as pessoas têm em compartilhar o conhecimento em todas as ferramentas que a gente tem encontrado aqui para compartilhar e fortalecer o campo da saúde, principalmente a saúde pública. Juliana, é um prazer tê-la conosco. Seja muito bem-vinda. Ah, muito obrigada, é um prazer estar aqui. E eu vou levar tudo que eu aprendi aqui para o programa. Eu sou doutoranda do Programa de Saúde Pública e Meio Ambiente da Escola Nacional de Saúde Pública, lá na Fiocruz, no Rio de Janeiro. Então, eu vou levar para lá. Muito obrigada pela oportunidade.